Quem vive culpado nunca sentiu o perdão do Senhor em sua vida, a graça se derramando e inundando o seu ser. Se você tem vivido dessa forma, culpado como um grande peso te esmagando, te levando para baixo e fazendo você acreditar que não merece o perdão de Deus, hoje eu quero te dizer que o Senhor quer te perdoar de todos os pecados e te purificar de todas as tuas iniquidades. Mas para isso você precisa falar: me perdoe, Senhor. Me perdoe, Jesus. Me perdoe e me conduza a uma paz que excede todo o entendimento. Ele pode perdoar todos os pecados. Ele quer perdoar todos os pecados. Mas você já se arrependeu deles? Você já pediu perdão ao Senhor? Ele pode te perdoar.